que é o circuito que a gente desenvolveu para testar o motor do corpo da borboleta. Um microcontrolador que gera um sinal PWM, um potenciômetro que a gente ajusta ciclo de trabalho 0 a 100% do PWM, um pré-drive, um drive de potência para aplicar o sinal no motor. Tem o corpo aberto com as engrenagens e a borboleta. Temos o sinal do osciloscópio. De canal 1 amarelo é o sinal gerado do processador. O 2, o azul, é a corrente no motor do corpo da borboleta. E o 3 é o sinal da tensão aplicada no motor, sinal PWM. Potenciômetro a gente vai variando o ciclo de trabalho. Isso varia o torque do motor para abertura da borboleta. Que é um circuito que a gente montou para testar o corpo eletrônico da borboleta de admissão de ar do carro. Tem um microcontrolador para fazer o controle, um display para poder visualizar as informações, potenciômetro para a gente variar o PWM para o motor, e a gente ligou um osciloscópio aqui. Tá, parte comando tá ligado. Vou mostrar aqui a variação do PWM. Osciloscópio. Tô variando a largura do pulso. Agora eu vou variar a borboleta para ver a tensão de potenciômetro 1 e 2. Tem uma segunda tela que mostra os bar gráficos. Quem quer testar somente potenciômetro, estou rodando aqui. Estou abrindo a borboleta. Deixa eu ligar a parte de potência.
Isso aí. Agora a gente vai fazer o diagnóstico de um corpo. O eletrônico está com problema no fim da pista, com a ajuda do osciloscópio para diagnosticar. Aí vamos girar ele. Agora normal. Opa! Falhou! Você viu? Vamos ver aqui na tela. Ó. Primeiro sinal foi ok, o segundo deu essa falhada. Ó, de novo. Vamos ver pelas duas ferramentas. Opa, falhou. Agora vamos testar um segundo corpo da borboleta. Corpo no sensor. Sensor da borboleta. Esse não tem um motor. Ó, pra você ver. Posição zerada, já não marca tensão nenhuma. Já é suspeito. A gente tá girando agora. A borboleta. Não tem valor nenhum. Ó. Também danificado. Oscilando, não tá linear, condenado. Agora um terceiro modelo, potenciômetro da borboleta. Vamos ligar aqui o aparelho. Vamos dar para a tela do bar gráfico. Girando. Vamos para cá.
aí tá bom. Agora a gente vai usar a mesma ferramenta para testar esse outro modelo de potenciômetro da borboleta que não tem motor. Então nós vamos deixar aqui em bar graph e vamos girar o potenciômetro. Pode girar aí o potenciômetro. Observe que ele está com defeito, quando chega no fim da, no máximo da escala, começa a falhar. Ó, falhando, então ele está condenado. Mais uma utilidade para a ferramenta.